Agora eu errei. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use. Peguei. Nossa. Peguei. Puta que pariu. No escuro, mano. Nossa senhora, mano. Da sua localização. Nossa senhora, Vitor. Puta que pariu. Nossa, a puta, já comecei imitando já, mano. É. Cara do... Eu não sei o nome do canal, peraí. Vou pegar o jato aqui no... na TV. Ó. Peguei. Puta que pariu. Pega a Rex. Peguei. Ah, tomar no cu, velho. Ó, o CVA, ó. Eu tô dando, vou dar um top em cima dele. Pra quando ele sair do top, pegar nele. Não quando ele vir reto. Ó. Ó. Olha lá. Falei? O que eu falei? O que eu falei? Vem pra cima de mim. Acabamos de neutralizar o objetivo bravo. Sobe, sobe. Sobe. Sobe! Sobe de novo! Sobe de novo! Pera aí! Nossa, mano! Vai tomar no cu, velho. Que tol. Peguei o jato no tol, na TV. Puta que gostoso. Peguei o jato! Puta que pariu! Me fez! Peguei! Ah, vai tomar no cu, para aí! Agora eu paro de jogar, você é louco, não dá pra jogar não, mano! Puta que pariu, o que eu fiz aqui, mano? Peguei o L. Ah, tomar no cu, moleque. É eu na TV, porra.
Oi, no Hélio. Boa. Foi eu? Ó, o Jato. Cadê? Chupa. Peguei. Como é que não vai dar mole? Fala pra mim como é que não vai dar mole. Pra mim não vai dar mole, mano? Ô, oh, você é louco, fi. Avistei um avião hostil. Peguei. Peguei, fi. Peguei, fi. Peguei. Ah, moleque. Puta que pariu. Essa é isso. Essa é ela. Eu curto. Olha o Jato, self. O jogo final tá bem, Jato. Eu não vi. Olha o outro, vai tomar no cu, moleque.